Acho que vocês não estão aqui como salva-vidas. Na verdade, a gente tá aqui pra dificultar a vida. Eles não deveriam estar correndo? Jane, por que tá devagar? Vamos! Eu não sei. Jane! Jane! Ela virou uma árvore. Isso aí! Árvores que não podem ir embora. Tem algum tipo de toxina na água. Bom, é por isso que todo mundo devia ser um androide como eu.